Marrocos. É. Ali era o senhor Guluş aí. Evet, Maraş. Gördüğünüz gibi yıkımı görüyorsunuz. Komple yıkılmış. Abi orayı görüyor musun? Şehrin sağ tarafı komple yıkılmış. Yok, yarısı yok şehrin ya. Evet. Yarısı yok olmuş. Şehrin yarısı yok. Allah'ım sen sağ ol. Sen de olá, meus queridos amigos do canal, tudo bem, gente? Espero que bem. A Turquia, infelizmente, vive um dos piores momentos de sua história recente. Os números das pessoas que perderam as suas vidas estão sendo ainda contados e não param de subir a cada momento. No momento que eu estou gravando esse vídeo, o número de vítimas já passa dos 5 mil. A ONU estima que esse número será mais do que triplicado, porque foram muitos e muitos edifícios que caíram, muitas residências. E no momento que isto aconteceu, as pessoas estavam dormindo, gente. Estavam em suas casas, repousando, uma noite fria, né, de inverno, e acabou acontecendo isso. Inúmeros vídeos estão sendo compartilhados na internet, onde vítimas que estão soterradas e estão de alguma forma com o espaço, né? Forma aqueles bolsões. Elas estavam com o celular perto, estavam no corpo, ali no bolso. Elas fizeram vídeos e falando a localização e pedindo socorro. Gente, isso é de cortar o coração. O mundo está buscando ajudar, enviando equipes para lá. Até o momento que estou gravando esse vídeo, o Brasil é um dos poucos que não está enviando ninguém. Até agora, né? Israel, por exemplo, já está enviando mais equipes para lá para ajudar no resgate dessas pessoas que ainda estão soterradas. Crianças, bebês recém-nascidos e muita gente, né? Bom, o Times of Israel, ele informou o seguinte: equipes de resgate correram na terça-feira para encontrar sobreviventes nos escombros de milhares de edifícios derrubados, são milhares, por um terremoto de magnitude 7.8 e vários tremores secundários que atingiram o leste da Turquia e a vizinha Síria, com a descoberta de mais corpos, elevando o número de mortos para mais de 5 mil pessoas. Então veja, um parênteses aqui, os tremores secundários eles continuaram, foram vários, então a Turquia continuou tremendo. Países ao redor do mundo enviaram equipes para ajudar nos esforços de resgate. E a Agência de Gerenciamento de Desastres da Turquia disse que mais de 24.400 equipes de emergência estavam no local. Mas com uma faixa tão ampla do território atingida pelo terremoto de segunda-feira e quase 6 mil edifícios confirmados como tendo desabado somente na Turquia, seus esforços estão sendo escassos, segundo eles. A tentativa de alcançar sobreviventes também foram impedidas por temperaturas abaixo de zero e perto de 200 tremores secundários, o que tornou perigosa a busca em estruturas instáveis. Então, além do clima não estar ajudando, um frio extremo, também tem o problema dos tremores secundários que não param. E aí as equipes têm que aguardar, porque a estrutura tem que tomar muito cuidado, é como um Lego, vamos dizer. Tem que ir tirando uma coisa aqui, outra ali, devagarinho, porque tem os bolsões onde pessoas ainda estão vivas e tudo pode desabar nessas pessoas se eles mexerem da forma errada.
Então é um trabalho assim que a gente tem que tirar o chapéu e agradecer por essas pessoas existirem. Nargu Atai disse à Associated Press que podia ouvir a voz de sua mãe sob os escombros de um prédio desabado na cidade de Antakya, ou Antakya, capital da província de Hatay, mas que ela e outros esforços para entrar nas ruínas foram inúteis, sem equipes de resgate e equipamentos pesados para ajudar. Ela disse: se ao menos pudéssemos levantar a laje de concreto, poderíamos alcançá-la. Minha mãe tem 70 anos de idade, ela não vai aguentar por muito tempo. Então, além de tudo, é uma corrida contra o tempo que está acontecendo. Na província de Hatay, a sudoeste do epicentro do terremoto, as autoridades dizem que cerca de 1.500 prédios foram destruídos e muitas pessoas relataram que parentes ficaram presos sob escombros sem ajuda ou chegada de equipes do resgate. Meus amigos, só um parênteses aqui. Existem alguns temas fortes, né, que a gente fala, e eu tenho uma comunidade fechada para isso. Eu gostaria, Renato, como é que eu ajudo aí seu trabalho? Como é que a gente faz para ter informações? Como a gente tinha, sabe, no início desse trabalho, falava sobre muitas coisas, muita coisa que está acontecendo hoje, né? Eu peço a você, entre na minha comunidade fechada. Eu vou deixar um link aqui na descrição, no Facebook eu vou deixar o link no comentário fixado ali, o primeiro comentário, tá? É a comunidade do Questione-se Plus. Já temos muitas pessoas lá. Ontem eu gravei um vídeo importantíssimo. Eu citei esse caso da Turquia também. E muito mais do que tá vindo por aí, do que tá acontecendo, tá? Hoje tem outro vídeo importante. Então eu te convido a fazer parte só nesses parênteses aqui, tá bom? O tremor que teve como centro a província de Karamaras, no sudeste da Turquia, fez com que moradores de Damasco e Beirute corressem para as ruas e foi sentido até no Cairo. Sebastian, chefe da missão na Síria, dos Médicos Sem Fronteiras, disse que as unidades de saúde no norte da Síria estavam sobrecarregadas com o pessoal médico trabalhando 24 horas por dia para responder ao grande número de feridos. Na província de Hatay, na Turquia, milhares de pessoas se abrigaram em centros esportivos ou salões de feiras, enquanto outras passaram a noite do lado de fora, enroladas em cobertores ao redor de fogueiras. Gente, um parênteses aqui também, eu vi imagens terríveis, que por óbvio, não vou colocar aqui para vocês, vou descrever, né, um pouquinho, imagens assim tristes de hospitais que eles já não estão dando conta, né? Não só das pessoas com vida para atender, mas das pessoas que foram a óbito. E essas pessoas estão enroladas, né, em panos, e tem setores específicos que não tem mais local para tantos corpos, e elas estão no chão do hospital. Para você ver que talvez esse número de 5 mil seja apenas o início, um número pequeno ainda para a realidade do que aconteceu. Infelizmente, em 1939, se eu não estou enganado, teve um grande terremoto lá que foram 33 mil vítimas. As estimativas que estão dizendo inicialmente estão falando que pode chegar perto disso. Esperamos que não, né, gente? Mas, como disse, são milhares de prédios que desabaram na hora que as pessoas estavam dormindo, e muitos ainda estão soterrados. Então fica esse grande temor de que as vítimas seja muito mais, de que esse número seja ainda um número pequeno perto do que realmente aconteceu. A Turquia tem um grande número de tropas na região de fronteira com a Síria e encarregou os militares de ajudar nos esforços de resgate, incluindo a montagem de tendas para os sem-tetos e um hospital de campanha na província de Hatay. O ministro da Defesa, Hulusi Akar, disse que uma brigada de ajuda humanitária baseada em Ankara e 8 equipes militares de busca de resgate também foram mobilizadas. Então, o país inteiro mobilizado. E Israel, gente? Israel, sempre dando exemplo, Israel nessas situações, ele é um dos primeiros a oferecer o seu pessoal especializado, que são, né, dos melhores do mundo, para ajudar. Uma outra delegação de dezenas de médicos israelenses, operadores de resgate e especialistas em psicotrauma decolaram para o sul da Turquia na tarde desta terça-feira para ajudar nas operações de resgate já em andamento depois desse terremoto devastador e tremores secundários menores atingirem a área, tirando a vida de milhares de pessoas. Lá na Turquia também existem judeus, né? Eu peguei um exemplo aqui que foi do chefe da comunidade judaica em Antakya, na Turquia, que ele temia até perder a vida, né? E acabou conseguindo sair vivo dessa situação e resgatar rolos da Torá, que são de milhares de anos atrás, que são relíquias. Acredita-se que o chefe de uma pequena comunidade judaica, turca, e sua esposa, a princípio, acreditavam que o rabino e sua esposa teriam falecido nesse desastre. Mas ele postou um vídeo dele mesmo, salvando ali os rolos da Torá, de 2.500 anos de idade, olha isso, gente, uma relíquia, e levando eles em segurança.
Infelizmente, né, pessoal? Infelizmente, isso acontecendo. Sabemos que não será o último, né? O mundo vem se intensificando essa questão de terremotos. Aí nós podemos se aprofundar em outros temas para tentar entender o porquê, né? Mas é apertar os cintos e estar aí preparados da melhor forma possível, né? Principalmente esses países que tradicionalmente são abalados por terremotos. Bom, pessoal, deixa a sua opinião aqui, que é muito importante. Inscreva aí no canal, nosso Facebook. É importante que você siga a página. E ó, reforço aqui o convite, porque temos temas ali que é a da, sabe, a pílula vermelha, né? A Red Pill. É na comunidade fechada. O Questione-se Plus está aí para você. Tem link na descrição aqui, tá bom? Para que você possa acessar lá e fazer parte. Recentemente nós postamos um vídeo legendado muito importante de um escândalo que foi revelado nos Estados Unidos. Eu te convido a assistir, você não vai se arrepender. Link na descrição. Que Deus abençoe todos vocês. Tamo junto e até o próximo vídeo. Vivemos tempos sombrios. Os inimigos da verdade tentam sufocá-la de todas as formas possíveis. Nós somos os guardiões da verdade. Nós somos a geração que mudará o Brasil. Com Deus à frente, não há o que temer. Eu sou o Renato Barros. Sejam bem-vindos ao canal Questione-se.